cima lá, ela um em cima da outra. E aí? E a casa foi vermelha? Aí ela ficou. E aí, Luca? Ela ficou. Outro Ronaldo. Outro. Rapariga! Ô, velho! E aí, ó? Ele tá fumando! Não, não é pra fumar, não! Ô, vai ver agora? Ih, tá apaixonado mesmo, é? É a outra aqui, a vizinha.